Não. Play Maroon 5. Memories. Memories. Ela tá pronto? Vem, Isadora, vem, Isadora, tamo te esperando, hein? Vem, Isadora! É nóis? Então manda um beijo pra Isadora. Isadora, tô te esperando, hein? Terça-feira, vai! Isadora, tô te esperando terça-feira. Bora, bora, tá bom? Tamo junto, beijão, Isadora. É nóis. O som aqui tá lindo. Tamo junto, só brota.